pandas controlam a política mundial. Sério, quer comprar um? O aluguel é US$1 milhão por ano e todos os pandas do mundo têm o mesmo dono, o governo da China. Ah, e se você conseguir alugar e ele tiver um filhote, você paga mais US$400 mil pra China. Zoológicos do mundo inteiro sonham em ter um panda, mas pouquíssimos conseguem. Por quê? Eles precisam estar em países que agradam diplomaticamente a China. Segundo estudo da Universidade de Oxford, a China os usa como instrumento político. Esse é o Taishan. Ele nasceu num zoológico nos Estados Unidos. Mas quando Obama se encontrou com o Dalai Lama e vendeu armas a Taiwan, ambos inimigos mortais da China, o governo chinês tomou o panda de volta. Hoje, Taishan tem 17 anos e não faz ideia que as duas maiores potências do mundo brigaram por ele. Olha esse bobão aí. Pra mais investigações, segue aí.